Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V11. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Dyson V11 está a fazer um barulho estranho, pode ser um sinal de que algo não está bem. Este barulho pode ser causado por uma peça solta ou danificada, e se não for tratado a tempo, pode levar a danos mais graves no aparelho. É importante agir rapidamente para evitar custos adicionais e prolongar a vida útil do teu aspirador. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas. Terás à mão uma chave de fendas, um multímetro, uma pinça e, claro, um novo anel e uma nova tampa para substituir os componentes danificados. Para começarmos, primeiro desliga o Dyson V11 e retira a bateria para garantir a tua segurança. Em seguida, usa a chave de fendas para remover os parafusos da carcaça. Tens de ter cuidado para não danificar os encaixes ao abrir o aparelho. Uma vez aberta a carcaça, localiza o componente que está a causar o barulho. Normalmente, este é o anel ou a tampa que pode estar a vibrar ou a soltar-se. Para o extrair, usa a pinça para desconectar os cabos, lembrando de anotar onde cada fio vai para facilitar a montagem posterior. Retira o anel danificado com cuidado, aplicando a força suficiente para não danificar as peças adjacentes. Ao instalar o novo anel, assegura-te de que está bem posicionado e encaixado. Depois, reconecta os cabos de acordo com o que anotaste. Agora, é hora de fechar a carcaça. Aperta os parafusos com a chave de fendas, mas não os apertes em excesso, para não danificar o plástico. Antes de ligar o Dyson novamente, verifica se tudo está no seu devido lugar e se não há peças soltas. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante realizar uma manutenção regular do teu Dyson V11. Limpa os filtros frequentemente e verifica se não há obstruções nos tubos. Além disso, usa o aspirador em superfícies adequadas e evita aspirar objetos grandes que possam danificar o mecanismo. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.